Às vezes, alimentamos nosso descontentamento jogando o jogo do e se. Se ao menos não tivéssemos que nos mudar. Se morássemos mais perto dos meus pais. Se tivéssemos uma casa maior, eu não estaria sempre tão amolada. Se eu fosse casado, não visitaria esses sites. Se eu não fosse casada, começaria a contribuir com ofertas. Somos enganadas ao pensar que seríamos mais felizes com um conjunto diferente de circunstâncias. Se ele fosse o líder espiritual que deveria ser, eu provavelmente não o deixaria. A verdade é que se não estivermos satisfeitas com nossa situação atual, provavelmente não ficaremos felizes com outro conjunto de circunstâncias. A alegria vem quando nos concentramos no amor e na fidelidade de Deus. Ele estará conosco, aconteça o que acontecer. É por isso que o apóstolo Paulo pode dizer: aprendi a estar contente em qualquer circunstância. Não importa o que você esteja enfrentando, você pode escolher o caminho do contentamento. Escolha confiar em Deus e encontrar sua alegria e paz. Você ouviu Buscando a Deus com a Viva Nossos Corações.